Oi pessoal, tudo bom com vocês? Hoje eu venho com um vídeo diferente para vocês. É o meu primeiro vídeo de culinária aqui no canal. Então eu quero muito que vocês gostem, espero que vocês gostem. É um bolo prestígio que eu estou fazendo em comemoração ao Dia dos Namorados. Eu pensei em várias coisas, então como eu sei fazer esse bolo, foi o que eu decidi fazer para vocês. Então quem gosta desse tipo de vídeo, vem comigo. Então, pessoal, vamos lá. São 4 xícaras de farinha de trigo. Eu uso essa sarandi com fermento, tá? 4 ovos, certo? 1 xícara de óleo. Esse copo equivale a 1 xícara, eu medi, deu certinho, igual a essa xícara azul. 2 xícaras de leite. Esse do pote é outra xícara. O achocolatado ou chocolate em pó, se você tiver na sua casa, tá bem? 1 copo de açúcar, que equivale a 2 xícaras de açúcar. E o fermento em pó, que você encontra em qualquer supermercado. E para o recheio, nós vamos usar o coquinho ralado, que vai ser um bolo prestígio, certo? 1 creme de leite. O leite condensado. E, novamente, o achocolatado ou chocolate em pó para fazer tipo brigadeiro para cobertura. Então, vamos começar a fazer a preparação da massa. Coloco primeiro o leite, certo? Eu usei esse leite em pó, eu dissolvi ele em uma quantidade pequena de água para ficar bem grossinho. E depois, fiz a medida de 2 copinhos desse, que equivale a 2 xícaras do mesmo jeito. Certo? Agora vai a xícara de óleo, porque não usa manteiga ou margarina nessa massa. E o que é que eu faço? Eu sempre quebro os ovos separado, até porque se vier algum ovo estragado e a gente jogar diretamente na nossa massa, a gente vai perder a massa toda, certo? Então é sempre bom cortar, quebrar ele separado. Lembrando que os ingredientes, eu usei o que eu estou sempre acostumada a usar, mas vai da preferência e do gosto de vocês, tá bom? Mas esse bolo fica fofinho, não fica um bolo seco, fica um bolo macio, bem gostoso de comer. E se vocês quiserem fazer a metade da receita, é só colocar tudo a metade, tipo 2 ovos, só 2 xícaras de farinha, só meia de óleo e assim sucessivamente, tá bom? Então, vamos bater agora para unir o óleo, o leite, certo? E os ovos também, né? Lembrando os ovos. Agora, eu vou adicionar o açúcar. Açúcar normal, viu? De casa mesmo, não é açúcar de confeiteiro. Açúcar normal. Agora, nós vamos desligar. Acrescentar a farinha, certo? A primeira. E assim sucessivamente, né? No caso aí, eu já tô colocando a 4ª xícara de farinha. E vamos começar a bater a nossa massa. Então, vocês deixam batendo até vocês perceberem que já está ficando homogênea a massa. Agora, eu vou colocar 2... de farinha de trigo, de fermento, desculpem, 2 colheres de fermento, certo? E eu usei esse da Dona Benta. Vocês deixam bater mais um pouco para o fermento unir com a massa. Desligar e
acrescentar o achocolatado ou chocolate em pó se você tiver na sua casa, tá certo? E aí eu falei que eram duas xícaras, não são, porque eu coloquei duas e não gostei do tom que ficou o chocolate na massa, então eu coloquei mais uma, foram 3 xícaras, tá? 3 xícaras dessa de chocolate, certo? Podem deixar o chocolate ou o achocolatado misturar bem a massa, tá, pessoal? Quando estiver bem encorpado, é que vocês desligam e vê. Se precisa de 3, 4, 5 xícaras, vai dar do gosto pessoal de vocês. Eu coloquei 3 e ficou no ponto certo, até porque ainda tem a cobertura e o recheio para não ficar tudo muito enjoativo, tá bom? Agora nós vamos untar a forma. A massa já está batida ao fundo, como vocês podem ver. Eu já havia desligado a batedeira. Agora eu vou untar a forma. Estou com a mão limpa, pessoal, porque eu estava mexendo só com a comida, tá certo? Só com o alimento. Mas se vocês forem estar mexendo em outra coisa, é bom usar luva. E na hora que vocês forem untar, se quiser, vocês podem usar guardanapo na mão ou pincel. Tá bem? Esse bolo eu fiz na casa da minha mãe, então eu não estava com os meus pincéis de silicone, infelizmente. Então, eu tive que usar as mãos mesmo, certo? Então, untei normalmente com margarina e farinha de trigo, tá bom? Agora é só acrescentar a massa na forma e levar ao forno o bolo por 40 minutos. Chegando em 40 minutos, vocês observam, colocam a facazinha assim dentro, se sair molhada é porque ainda tá cru, se sair limpinha é porque o bolo já está cozido. Então, pessoal, aqui eu vou fazer a calda para o bolo, vou usar só a metade do leite condensado e a metade do creme de leite para fazer a calda, porque dá suficiente, tá bom? A quantidade dá suficiente para um bolo desse tamanho. Então, o meu bolo já havia saído do forno, ele ficou 40 minutos, aí eu retirei ele e olhei com a faca, como eu disse para vocês, e ainda saiu sujinho. Então, eu deixei mais 15 minutos, então ele saiu perfeito. Aí eu digo, depende do forno de vocês. Se o forno de vocês for muito potente, vocês deixam assim meia hora e vão observando aos poucos, tá bem? E se o forno de vocês for mediano, da mesma forma, vocês colocam meia hora e vão avaliando. De 15 em 15 minutos para ver se ainda precisa colocar mais ou não. Certo? Aí eu também tô abrindo a caixa de creme de leite. Como vocês podem ter visto, tanto na caixa de creme de leite quanto na caixa do leite condensado, eu também abro o fundo para sair todo o resíduo do produto, para não estragar, né, pessoal? Porque a gente sabe que tudo tá muito caro hoje em dia. Então, eu aproveito tudo. Aí eu coloquei a metade do leite condensado, a metade do creme de leite. Agora eu vou adicionar 4 colheres de achocolatado. Porque eu não quero uma consistência de brigadeiro, e sim de calda cremosa, certo? Aí, vocês vão mexer tudo isso, unir, né? Botar uma colher de sopa de margarina, que eu havia esquecido de mostrar no começo, nas coisas do recheio do bolo, nos ingredientes. Vocês vão unir tudo isso com o fogo desligado, e depois vão ligar o fogo médio, e mexer entre 7 e 10 minutos e vocês vão vendo a consistência, se tá cremosa, certo? Não consistência de brigadeiro, porque senão vai ficar crocante quando esfriar. Se for da preferência de vocês, vocês deixam ficar crocante, se não, deixa ficar cremoso. Aí é no olho mesmo, vocês vão mexendo até, podem ver que aí ele já tava começando a soltar do fundo da panela. Quando ele encorpou um pouco mais, eu já tirei do fogo para começar a esfriar. Até porque se a gente colocar também a calda ou o recheio muito quente no bolo, ele vai quebrar todinho. Então, a gente tem que colocar pelo menos morninho, de morno a frio, não muito quente, porque senão vai quebrar o bolo, tá bom?
Então, pessoal, agora eu vou fazer o recheio, que é a mesma coisa que tá fazendo para beijinho, só que do mesmo jeito, cremoso, não com a consistência de beijinho, né, mais durinho. E sim, cremoso. Aí eu tô colocando o restante do leite condensado, apertando toda a caixa para sair todo o resíduo da caixa. Vou colocar também o creme de leite. Do mesmo modo, ó, sempre enrolando para dentro a caixa, para aproveitar tudo. Uma colher de sopa de margarina. Não precisa ser muito cheia, tá? De margarina, e vou adicionar também, depois de mexer, o coco ralado, que são 50 gramas de coco ralado, tá? Se vocês quiserem mais recheio, pessoal, fica a critério de vocês, tá? Essa é a receita que eu fiz e deu super certo. Então, eu sempre lembro de dizer que foi o meu modo de fazer. Mas se vocês quiserem fazer do modo de vocês, deixarem na descrição do vídeo, nos comentários, na descrição não, nos comentários, dizendo que fizeram e gostaram do efeito final, eu vou super amar. Como eu mostrei, 50 gramas de coco ralado. Vou misturar tudo isso e no fogo médio vou começar a mexer, até porque o coquinho, de fazer assim, ele fica preparado mais rápido, então tem que ter cuidado de não queimar. Então, sempre em fogo baixo, tá? Então, essa já tá começando a ser mais ou menos a consistência que eu quero. Pronto. Aí fica assim, pessoal. Já podem desligar o fogo, porque senão, se deixar mais que isso, vai ficar muito grosso para fazer o recheio. Então, pessoal, eu peguei a linha para demonstrar para vocês que pode ser com a linha também. Vocês podem pegar, medir, ver como querem, ou com a faca de serra. Eu preferi nesse dia fazer com a faca de serra porque o bolo ficou bem sequinho, fofinho. Então, eu vou fazer com ele, mas eu faço com os dois, tá? E você começa cortando bem delicadamente para não quebrar todo o seu bolo, tá bom? Vocês vão cortando, traça mais ou menos uma reta assim e vai cortando, certo? Até, ó, conseguir sair do outro lado, tá bom? Aí pronto. Feito isso, você vai separar as duas camadas, tá bom? Então, eu peguei esse prato de bolo e outro prato, outra boleira, né? Outro fundo de boleira, para passar a outra metade. Então, para vocês verem como ficou, até como ficou o bolo por dentro, certo? Então, ficou assim. Agora, eu vou pegar aquele beijinho. Né? Vou pegar o beijinho e vou começar a passar como o recheio do bolo, tá bom? Que como é um bolo prestígio, vocês sabem que é coco e chocolate. Então, eu vou colocar todo esse recheio. Se vocês quiserem mais, pessoal, na hora do preparo, vocês podem adicionar uma lata de leite condensado, uma caixinha de creme de leite e 100 gramas de coquinho, certo? Que é o coco ralado, eu chamo de coquinho. Aí vocês colocam do modo de vocês, tá bom? E vão espalhando por todo o bolo, a parte do meio do bolo. Então, terminando. De fazer, né? Passar o recheio, vocês vão para Missão Impossível, que é o medo de quebrar a parte do bolo de cima, né? E vocês vão juntar novamente ambas as partes, né? As duas partes. Vão ajeitando, tá? Pode ser que saia errado, normal. Não tem nenhum confeiteiro, gente, tá? Isso aqui eu faço na minha casa, na casa da minha mãe, na casa da minha sogra. Então, é uma coisa bem simples, caseira, que eu faço do meu modo, tá? Então, ficou assim. Aí vocês vão tirando o excesso que fica fora, né? Pra não ficar feio depois quando for passar a cobertura e joga no meio do bolo, gente. Que depois quando a gente for fatiar, a gente aproveita e come tudo. Detalhe, eu furo o bolo em cima para que penetre também nessa parte de cima e o bolo fique um pouquinho úmido por dentro. Eu sempre faço isso, gente. Dificilmente eu esqueço de fazer. É uma mania minha, tá? Espero que vocês gostem da dica. E agora eu vou colocar aquela calda que nós fizemos. Pode ver que não tá a ponto de brigadeiro. Tá cremosa. Olha, tá cremosa. E eu vou passar por cima de todo o bolo. Tá bom? Vocês vão passando. Eu usei essa colher que é mara, gente. Eu comprei essa colher pra minha mãe, dei de presente a ela. Eu encontrei numa lojinha de 2,50 e, tipo, pra fazer cobertura de bolo, eu amei.
certo? Parece uma espátula, mas eu não sei que material é esse, dessa colher, porque não tinha etiqueta, não tinha nada, então eu não sei. Mas é muito boa. Então, depois de passar por todo o bolo, por dentro, por fora, o bolo ficou assim. Eu gostei, como dica para o dia dos namorados, para vocês fazerem para os seus amores. Vocês podem botar confeitinho em cima, do jeito que vocês quiserem. Então, pessoal, eu vou cortar o bolo para vocês verem como é que ele fica a consistência e tudo mais por dentro. Como eu já havia falado, se quiser fazer mais recheio, fica a critério de vocês. Eu não quis, para que não ficasse muito enjoado. Então, ficou na dose certa, do jeito que nós fizemos, né, e tal, porque foi eu e minha irmã que fizemos. Ela me ajudou. Então, ele fica assim, bem fofinho. E eu espero muito, muito mesmo que vocês gostem e façam de vocês em casa também. Então, pessoal, eu espero muito que vocês tenham gostado. O bolo ficou simples, porém, se vocês quiserem decorar com balinhas de coração, com granulado, com o que vocês quiserem, fiquem à vontade, certo? Eu ainda não sei qual nome que eu vou dar para essa série de vídeo de culinária aqui no canal. Então, deixem nos comentários o que vocês acharam do bolo. Se vocês fizerem em casa, deixem nos comentários que eu vou adorar saber que vocês fizeram e deu super certo. Então, quem gostou, curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal. Ah, e não deixa de seguir nas redes sociais que eu vou deixar linkada aqui ou no inbox do vídeo, tá certo? Então, até a próxima. Bye!